I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. What it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. Bom dia, meus amores. Vou tomar um banho agora, gente. Vou lavar meu cabelo, que eu vou lá na maternidade. E aí vou gravar meu dia pra vocês. Vou fazer consulta com a minha médica hoje também. E eu vou lavar meu cabelo com esse shampoo aqui que eu tô sempre mostrando pra vocês. Vou usar essa máscara aqui também da Rapunzel. Se alguém quiser, eu vou deixar o link pra vocês. Eu tô amando essa máscara. E meu cabelo tá melhorando muito, gente. E no corpo eu vou usar esse óleo aqui, mas eu passo só assim nas pernas, no braço, porque na barriga, né, onde eu tô cuidando, eu tô passando o creme Nivea e o óleo da... Aquele óleo, gente, que eu sempre mostro pra vocês, né? Que esse daqui eu acho que não trata estria, não. É só pra deixar um cheiro mesmo, dar uma hidratada. Não é muito bom a gente ficar passando esse daqui na barriga, que eu acho que não resolve. Aí vou tomar um banho agora, lavar meu cabelo, secar, ficar arrumadinha e partir resolver as coisas da gravidez, final de gravidez, né, meus amores? I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of. Meus amores, eu vim aqui, gente, na maternidade Santa Joana, aqui em São Paulo agora. Que a gente tinha tentado ir no Promatre, mas lá não rolou não. Aí agora a gente tá indo no Santa Joana pra poder marcar, né, o meu parto. E aí eu vou dando mais algumas informações pra vocês depois que eu chegar lá. Que eu tiver alguns... Promatre não. É muito caro. É, no Promatre. É, a gente perguntou quanto que era um parto lá, gente. 20 mil. 20 mil reais. Mas o hospital lá é babadeira. Mas muita gente falou que o Santa Joana também, algumas pessoas falaram que é até melhor que o Promatre. Mas, né, depois eu vou dar minha opinião pra vocês e minha experiência. Estamos aqui, ó. Acabei de chupar a mexerica que eu trouxe aqui, dentro do carro. Ah, o hospital já é aí já? É. Já estamos praticamente na frente do hospital já, gente. E chupei um mexeriquinho aqui, tô bem apertada pra ir no banheiro. Não deu tempo da gente almoçar, porque a gente tinha horário pra vir. E é isso, gente. Nosso lugar aqui é bem complicado entrar. É bem difícil. Não, gente, o trânsito daqui é terrível. Tipo, a gente tá no morrão aqui, velho. Pesão. É muito difícil o trânsito aqui em São Paulo. Ainda bem. Acabei de voltar lá do hospital, né? Que eu tava fazendo os exames de parto de topo. Porque, gente, eu vou marcar. Eu marquei minha cesárea, mas eu não sei se o neném vai ir até lá. Pode ser que venha de parto normal, ainda não sei. E agora a gente parou aqui no Angus, alguma coisa que a gente comeu. O Thiago vai comer KFC, eu vou comer lanche. A gente tá com muita fome. Good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter,
Amores, bom dia, gente. Hoje já é o dia seguinte. Tô dando uma ajeitada na casa. Prendi meu cabelo assim pra cima, todo doido. Tô cozinhando feijão, fazendo almoço. Vou mostrando aí pra vocês um pouquinho do meu dia, tá? Espero muito que vocês gostem. Meus amores, vim aqui na Ingrid, que é a minha manicure, e eu vim tirar o meu alongamento, né, que eu não vou poder usar mais alongamento lá pro dia do parto, então eu vim tirar com muita tristeza no coração, mas a minha unha, gente, vocês precisam ver, tá intacta ainda, assim, tá bem bonita a unha, a gente vai dar um jeito aqui de ficar bem naturalzinho, depois eu vou mostrar o resultado pra vocês. Cheguei em casa já, gente, ó, fiz as minhas unhas, como falei pra vocês. Eu tive que tirar o alongamento em gel, e aí eu só passei, aqui tá transparente, só passei um esmalte, né, esmalte, que ele dura mais, ó, e fiz essa pontinha com brilho, e vai ficar assim minha unha, gente, até o dia do neném nascer. E aí a gente foi lá no Hospital Santa Joana, a gente gostou muito do atendimento de lá. E se Deus quiser, tudo der certo, né? Vai ser lá que a Maria Clara vai nascer. E eles deram pra gente uns papelzinhos aqui, ó, com as coisas de enxoval que eu teria que levar pra ela, né? Que no caso do bebê é isso daqui, ó. 6 peças de macacão, 6 peças de bore, 6 peças de calça com pé, 2 peças de manta, cobertor, 2 luvinhas, gente, e 2 par de meia. Pra mim, eu tenho que levar camisola, pijama, robe, sutiã com alça de sustentação larga e os produtos de higiene pessoal. Aqui não tá falando pra levar
fralda pro bebê, itens de higiene de bebê. Se não me engano, lá eles fornecem, mas minha mala já tá pronta. Vocês já viram o vídeo, né, que eu vou levar. Então eu não vou mexer na minha mala, vou levar tudo do jeitinho que tá. E aí eles deram também esse saquinho aqui, ó. Um saquinho transparente. Que eu tenho que colocar essas coisinhas aqui dentro desse saquinho. Pra na hora que o bebê nascer, eles levar lá pro centro cirúrgico pra colocar na bebezinha, gente. E é isso, como vocês viram, eu falei. O meu parto, se tudo correr bem, vai ser um parto cesárea, que foi a via de parto que eu escolhi. É, depois eu posso fazer um vídeo pra vocês falando por que que eu escolhi essa via de parto, né? Mas eu acho que eu já tinha comentado aqui no canal com vocês em um vídeo, mas eu posso fazer um vídeo específico, né? Falando por que que eu escolhi esse parto e tal, quais são os meus motivos pra não querer agora um parto normal. Mas a gente sabe que é o bebê que escolhe, gente. Não, nem sempre é a gente que escolhe como que o bebê vai vir ao mundo. Então, se ela quiser vir de parto normal antes da data prevista, ela vai vir, gente. Então, eu coloquei nas mãos de Deus e seja o que Deus quiser, né, pra gente. Só peço a Deus pra ela vir com saúde e que eu tenha saúde e tenha força pra cuidar dela também. Mas é isso, gente. Aí, o que acontece? A gente ganhou umas coisinhas aqui, ó. Vou mostrar pra vocês que o Thiago ganhou do colega dele no serviço, ó. Ganhou pomada de assadura, ganhou lencinho, ganhou também shampoo e condicionador de cabelo e também ganhou sabonete. E é muito bom, né, gente, ganhar essas coisinhas assim. A gente fica doidinha quando a gente ganha essas coisas. É muito, muito bom ganhar essas coisinhas de bebê. E é tudo muito cheirosinho, muito gostoso. E agora, gente, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma ajeitada na casa, que a casa tá toda bagunçada, porque eu estou com medo, gente, da neném vir e a casa tá desse jeito. Porque uma colega minha, né, uma conhecida, ela foi hoje ganhar o neném dela, é um menino, e ela tá de 38 semanas, a bolsa dela estourou. Então eu já fiquei com o olho desse tamanho já. Então eu vou terminar de ajeitar as coisas da minha mala, tentar arrumar um pouco aqui a casa, gente, porque tá bem difícil, tá muito pesada a neném. Eu não tô aguentando muito ficar em pé, começa a doer tudo. Mas aí eu vou tentando ir arrumando aos pouquinhos também. O Thiago também tá me ajudando a fazer as coisas. Então a gente tá se virando aqui como pode, gente, pra tentar manter a casa organizada, manter as roupas lavadas também, pra não ficar deixando roupa suja acumulada. E eu tô tentando também não deixar a vasilha acumulada. Eu tenho medo de ter que sair correndo de casa e ter vasilha suja aqui. E quando eu voltar, a gente já vai estar podre a vasilha. Então, esse é o meu medo. Não deixar as louças sujas, não deixar as roupas sujas. E tentar manter o meu quarto, né? Que é o quartinho dela, sempre limpinho. Porque quando ela chegar, ela já vai ter o quarto dela pra dormir. Mas aí, qualquer coisa, a gente chegando em casa, a gente dá um jeito, a gente limpa, passa um pano. O Thiago aspira, passa um pano lá. A gente dá um jeitinho. Mas então é isso, gente, que eu tinha pra falar pra vocês. Eu acho que eu vou encerrar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo, eu quero mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz da Shein. E também umas comprinhas pra Baby, que chegou aqui em casa, que tá a coisa mais linda. Então, eu já vou gravar agora, pra deixar guardado pra vocês, pra mim postar amanhã, caso eu fique com indisposição. Que ontem eu queria ter postado vídeo, mas eu não consegui, gente, postar vídeo, porque eu tava com muita disposição. Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, que ajuda demais. Tô vendo que tá chegando bastante meninas aqui no canal, bastante gente nova, então sejam bem-vindos, tá? Ative o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo quando eu postar aqui. Me sigam lá no Instagram também, gente, que é @mrsreis. E eu tô postando muito conteúdo sobre maternidade, atualizações também, sobre o que tá acontecendo com a gravidez. E é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.